contra inveja, traições, mal e tentações. Oração poderosa de proteção espiritual a São Bento. Antes de começar, respire fundo. Acalme o coração. E permita que este momento seja só seu. Se você sente que anda carregando um peso invisível, se percebe que algo tenta desestabilizar sua mente, sua paz ou suas escolhas, esta oração foi feita especialmente para você. Hoje, vamos nos colocar sob a proteção poderosa de São Bento, pedindo a intercessão deles diante de Deus contra toda inveja, traição, mal espiritual e tentações que surgem todos os dias. Não importa o que tentaram contra você, não importa o que foi lançado em silêncio ou escondido nas sombras. Aqui, este é um momento de proteção, clareza e cuidado espiritual. Fique até o final, escute com atenção, e permita que cada palavra trabalhe no seu interior. Que este vídeo seja um abrigo para sua mente e um sinal de proteção para a sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, servo fiel do Altíssimo, venho diante da sua presença com o coração atento e consciente da necessidade de amparo espiritual nos dias que tenho vivido. Como mulher que caminha sob o olhar de Deus, reconheço que nem todo olhar humano carrega bondade, e que existem intenções ocultas que tentam atingir aquilo que não lhes pertence. Por isso, me aproximo da sua intercessão, confiando na sua história de vigilância espiritual, na sua fidelidade absoluta ao Senhor e na sua capacidade, concedida pelo céu, de afastar tudo aquilo que nasce da inveja, do ressentimento e do desejo de prejuízo. São Bento, que conheceu as armadilhas invisíveis e não se deixou dominar por elas, coloco minha vida diante do seu cuidado espiritual, pedindo que cada pensamento lançado contra mim sem amor seja neutralizado antes mesmo de alcançar meu caminho. Que toda intenção carregada de peso negativo, vinda do meu pior inimigo, não encontre passagem, não encontre abrigo e não encontre resultado. Que aquilo que foi lançado com malícia volte ao vazio de onde jamais deveria ter saído, sem tocar minha mente, meu corpo, minha casa ou meus projetos. Diante de Deus Todo-Poderoso, São Bento, seja a voz a meu favor. Que o Senhor, em sua justiça perfeita, mantenha sobre mim um manto invisível de proteção, onde nada que não venha do bem consiga permanecer. Que minhas decisões sejam preservadas de interferências ocultas, que meus passos sigam firmes e que minha paz interior não seja roubada por pensamentos que não me pertencem. Que nenhuma palavra mal intencionada encontre espaço, que nenhum desejo contrário ao meu bem encontre permanência. São Bento, que a presença divina esteja comigo ao acordar e ao repousar, que os ambientes por onde passo sejam guardados pela luz do céu, e que qualquer tentativa de desestabilização espiritual seja interrompida no silêncio. Que o inimigo que observa com inveja não tenha acesso ao que Deus reservou para mim. Que aquilo que construo com honestidade e dedicação permaneça protegido, não pela minha capacidade, mas pela justiça divina que age sem falhas. Peço que a sabedoria do céu acompanhe minha mente, trazendo clareza, discernimento e segurança. Que eu reconheça o que merece atenção e o que deve ser ignorado. Que minha intuição seja preservada, alinhada com a vontade de Deus, e que nenhum sentimento estranho se instale em meu coração. Que minha casa seja um lugar de tranquilidade, onde pensamentos perturbadores não tenham domínio e onde a presença divina seja constante. São Bento, assim como o Senhor afastou venenos e armadilhas em sua história, que todo intento oculto contra mim seja impedido de avançar. Que minha imagem não seja atingida por palavras distorcidas, que meu nome não seja associado a mentiras, e que minha vida siga protegida por aquilo que vem do alto. Que minha fé permaneça estável, mesmo quando não compreendo tudo ao meu redor, e que eu jamais me sinta sozinha, pois sei que Deus observa cada detalhe. Diante do trono celestial, que o Senhor mantenha meus caminhos sob vigilância divina.
Que nenhuma energia contrária encontre espaço em minhas decisões financeiras, profissionais ou pessoais. Que tudo aquilo que tento construir com responsabilidade seja preservado, e que nenhuma inveja tenha poder de interferir. Que o silêncio seja a resposta para quem deseja confusão, e que a paz seja minha companhia constante. São Bento, guardião espiritual, permaneça ao meu lado, não como substituto da ação divina, mas como intercessor fiel diante do Pai. Que Deus me mantenha protegida hoje, amanhã e nos dias que ainda virão. Que eu siga confiante, amparada e segura, sabendo que nenhuma intenção negativa é maior do que o cuidado do céu. São Bento, fiel servidor de Deus e guardião espiritual contra tudo aquilo que age na sombra, venho me colocar diante da sua intercessão com a alma marcada por experiências que não escolhi viver, mas que precisei atravessar. Como mulher, trago dentro de mim memórias de confiança quebrada, de lealdade desrespeitada e de ações escondidas que partiram de quem se colocou como inimigo, agindo com dissimulação e intenções contrárias ao bem. Diante do Altíssimo, peço que a sua presença seja sinal de vigilância constante sobre a minha vida, para que nenhum efeito dessas traições continue tentando definir meus pensamentos, minhas decisões ou meu futuro. São Bento, conhecedor das artimanhas silenciosas que se manifestam por trás de palavras doces e gestos falsos, apresente minha história diante de Deus para que tudo aquilo que foi feito contra mim de maneira injusta perca qualquer influência sobre o meu caminho. Que as ações ocultas que tentaram me desestabilizar não tenham continuidade, não deixem marcas profundas e não interfiram naquilo que ainda está por vir. Que o Senhor, em sua justiça perfeita, traga clareza aos acontecimentos do passado e tranquilidade ao meu presente. Peço que Deus me preserve de repetir vínculos baseados em engano. Que minha mente seja protegida contra confusões internas causadas por mentiras recebidas, e que meu coração não carregue pesos que não nasceram em mim. Que as traições que vivi não definam quem eu sou, nem limitem aquilo que posso construir daqui em diante. Que o céu silencie qualquer tentativa do inimigo de reescrever minha história com culpa, medo ou insegurança. São Bento, seja intercessor para que o Senhor estabeleça limites invisíveis ao meu redor, impedindo que pessoas de intenções duvidosas se aproximem novamente com máscaras de amizade. Que eu caminhe com discernimento e serenidade, sem necessidade de desconfiar de tudo, mas com a segurança de que Deus observa cada detalhe que os olhos humanos não alcançam. Que minha dignidade seja preservada, que minha palavra tenha valor e que minhas escolhas sejam respeitadas. Diante de Deus, peço que aquilo que foi feito às escondidas perca qualquer poder de perturbação. Que pensamentos recorrentes sobre injustiças sofridas encontrem descanso, e que minha vida emocional seja estabilizada pela presença divina. Que eu não carregue ressentimentos, nem permita que o passado determine meus relacionamentos futuros. Que a verdade, mesmo quando silenciosa, permaneça como aliada constante do meu caminho. São Bento, assim como o Senhor protegeu sua história contra armadilhas e traições, que minha vida também seja guardada contra novas tentativas de engano. Que minha casa seja um lugar de paz, onde a memória das dores não encontre espaço para se repetir. Que meu trabalho, meus projetos e meus sonhos não sofram interferência de pessoas que agem movidas por interesses ocultos. Que tudo aquilo que foi desviado por más intenções seja restituído pelo próprio tempo, sob o olhar atento de Deus. Peço que o Senhor me ajude a seguir adiante sem carregar o peso das ações alheias. Que eu tenha tranquilidade para confiar novamente quando for seguro, e sabedoria para manter distância quando necessário. Que minha vida siga protegida por decisões equilibradas, por pensamentos claros e por sentimentos que não me aprisionem ao que já passou. Que eu seja preservada de novos golpes emocionais, e que nenhuma repetição de dor encontre espaço.
São Bento, permaneça como sentinela espiritual, apresentando cada detalhe da minha história diante do Pai. Que Deus me mantenha protegida hoje, nos dias que virão e em tudo aquilo que ainda não conheço. Que as traições sofridas não tenham a última palavra, e que minha vida seja guiada pela justiça divina, que age no tempo certo e da maneira certa. São Bento, servo vigilante do Altíssimo e exemplo de disciplina espiritual, aproximo-me da sua intercessão com o coração consciente das fragilidades humanas que me acompanham todos os dias. Como mulher, reconheço que minha mente é frequentemente visitada por pensamentos que não refletem aquilo que desejo viver, pensamentos insistentes que tentam me conduzir para escolhas que não me fazem bem. Diante de Deus, confio à sua intercessão tudo aquilo que me assombra em silêncio e que tenta se infiltrar nos meus momentos de distração, de cansaço ou de solidão. São Bento, que compreendeu profundamente o valor do recolhimento interior e da vigilância constante, apresente minha vida diante do Senhor para que nenhuma tentação encontre espaço em meus pensamentos. Que aquilo que surge de maneira repetida, tentando me atrair para atitudes erradas, perca intensidade antes mesmo de se estruturar na minha mente. Que Deus mantenha meu interior protegido contra imagens, ideias e impulsos que não refletem o bem, e que minha consciência permaneça clara mesmo quando o ambiente ao redor se mostra confuso. Peço que o Senhor, por sua misericórdia, estabeleça em mim um silêncio interior capaz de interromper o avanço dessas tentações diárias. Que eu não seja dominada por impulsos passageiros, nem guiada por desejos que depois deixam vazio e arrependimento. Que minha mente encontre serenidade para escolher aquilo que edifica, mesmo quando o erro tenta se apresentar como algo fácil ou atraente. Que minha vontade não seja conduzida por insistências internas que não representam quem eu sou. São Bento, interceda para que Deus me preserve de cair em armadilhas repetidas, aquelas que se apresentam disfarçadas de alívio momentâneo, mas que afastam da paz verdadeira. Que eu não me sinta tentada a pecar, nem atraída por caminhos que me afastam daquilo que é justo. Que meus pensamentos sejam organizados com clareza e que minhas emoções não assumam o controle das minhas decisões. Que eu tenha equilíbrio interior para resistir sem angústia, sem culpa antecipada e sem confusão. Diante de Deus, coloco minha rotina, meus hábitos, meus momentos de descanso e também aqueles de maior vulnerabilidade. Que nada se aproveite dessas brechas para me conduzir ao erro. Que o Senhor me mantenha consciente das consequências das escolhas e me ajude a agir com responsabilidade diante de mim mesma. Que eu não carregue peso desnecessário por lutas internas, mas encontre estabilidade para atravessá-las com lucidez. São Bento, que minha mente não seja campo aberto para pensamentos que desviam, nem território para conflitos internos constantes. Que o Senhor estabeleça limites claros entre aquilo que me faz bem e aquilo que tenta me seduzir de maneira enganosa. Que eu não normalize o erro, nem minimize aquilo que me afasta do bem. Que minha consciência permaneça viva, sensível e alinhada com valores que sustentam uma vida íntegra. Peço que Deus fortaleça minha capacidade de escolher corretamente mesmo quando ninguém está olhando. Que eu seja preservada de hábitos que me afastam da paz interior e de atitudes que comprometem minha tranquilidade espiritual. Que minhas decisões reflitam clareza, maturidade e compromisso com aquilo que desejo construir para minha vida. Que eu não seja conduzida por impulsos repentinos, mas por convicções estáveis. São Bento, esteja como intercessor constante para que minha mente seja guardada durante o dia e durante a noite. Que pensamentos insistentes percam espaço, que imagens perturbadoras não se fixem e que nenhuma tentação encontre continuidade dentro de mim. Que o Senhor me mantenha atenta, lúcida e consciente, sem medo, sem ansiedade e sem culpa excessiva. Diante de Deus,
Peço que minha história não seja marcada por quedas repetidas, mas por escolhas conscientes. Que eu caminhe com serenidade, sabendo que a vigilância interior também é um sinal de cuidado divino. Que minha vida siga protegida, equilibrada e alinhada com aquilo que gera paz duradoura. São Bento, guardião espiritual atento e fiel servidor do Deus Altíssimo, coloco minha vida sob a sua intercessão com a consciência de que existem ações realizadas longe da luz, sustentadas por intenções que não desejam o bem. Como mulher, apresento diante do céu tudo aquilo que foi direcionado contra mim em segredo, por meio de bruxaria, feitiços ou práticas obscuras, encomendadas por quem escolheu agir como inimigo, tentando interferir na minha paz, na minha clareza e na minha estabilidade interior. Diante de Deus, peço que sua intercessão seja constante e vigilante, para que nenhuma ação espiritual contrária permaneça ativa sobre minha vida. Que tudo aquilo que foi preparado com intenção negativa perca qualquer sustentação, qualquer continuidade e qualquer efeito. Que não exista permanência de nada que tenha sido iniciado fora da vontade divina. Que o Senhor, em sua justiça perfeita, impeça que essas práticas ocultas encontrem acesso à minha mente, ao meu corpo, à minha casa ou às minhas decisões. São Bento, que conheceu os perigos das armadilhas invisíveis e não se deixou conduzir por elas, apresente minha história diante de Deus para que toda magia obscura direcionada contra mim seja quebrada sem deixar marcas. Que pensamentos estranhos não se fixem, que sensações de inquietação não encontrem espaço e que minha tranquilidade interior seja preservada. Que nada que tenha sido pronunciado em palavras ocultas ou sustentado por rituais distantes da luz consiga interferir no meu caminho. Peço que o Senhor estabeleça limites claros e definitivos ao redor da minha vida, impedindo qualquer avanço do mal. Que minha casa seja guardada, que meus ambientes sejam preservados e que minha rotina siga protegida de influências invisíveis. Que nenhuma tentativa de desorganização espiritual consiga afetar minhas escolhas, meu discernimento ou minha capacidade de agir com clareza. Que o céu atue de maneira silenciosa, constante e eficaz. São Bento, interceda para que Deus mantenha minha mente estável e meus pensamentos alinhados com aquilo que vem do bem. Que eu não carregue sensações que não me pertencem, nem sentimentos gerados por ações externas. Que tudo aquilo que foi lançado para causar confusão encontre bloqueio imediato. Que minha vida siga limpa de interferências espirituais contrárias, preservada por uma vigilância que não falha. Diante de Deus, coloco também meus momentos de descanso, meus silêncios e meus dias comuns, para que nada atue quando não estou atenta. Que minha existência seja protegida inclusive nos instantes em que não compreendo o que acontece ao redor. Que nenhuma prática obscura encontre brechas, e que o inimigo que tentou agir contra mim não encontre retorno, resposta ou continuidade. São Bento, que sua intercessão mantenha distância definitiva entre minha vida e qualquer tentativa de manipulação espiritual. Que eu caminhe segura, mesmo sem conhecer todas as batalhas que acontecem além dos olhos humanos. Que minha história siga preservada, sem interferência de práticas que não pertencem à luz. Que tudo aquilo que foi iniciado contra mim sem justiça seja encerrado pelo próprio agir divino. Peço que Deus mantenha minha vida sob cuidado constante, protegida de toda ação que não venha do bem. Que minha mente permaneça clara, que minha paz seja mantida e que minha existência siga livre de influências obscuras. Que o céu seja minha defesa permanente, e que nada que foi preparado contra mim tenha autoridade para permanecer. São Bento, permaneça como sentinela espiritual, apresentando minha vida diante do Pai em todos os momentos. Que Deus me mantenha protegida hoje, nos dias que virão e em tudo aquilo que ainda não conheço. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor,
Que assim seja, hoje e sempre. Amém.